Fala rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Louco dos Carros, rapaziada. E hoje estamos com um carro diferente, rapaziada. É isso mesmo. Hoje vamos falar de um carro bem íntegro. É, olha só a joia que tá aqui, ó. Olha só a joia que apareceu por aqui. Um Gol Bolinha. E quem é que vai aparecer aqui de novo? Fala galera, voltei. Esse aí já tá conhecido aqui no canal. É o Gu da Elite Peças. Então precisou de peça, chama o homem aí, ó. Quadrado, bola, tamo junto. Chama o homem que ele desenrola, viu? Elite Peças, chama ele no Instagram lá. E aí, Gu? Bora lá contar a história desse carro aí. Bora, pra nós? Cara, esse carro aqui não dá pra contar a história toda num vídeo, que é muito longa. É longa? Mas eu vou resumir. Uhum. O carro tá desde zero na família. Certo. É extremamente íntegro. É feliz e é um pouco triste, mas é um carro que marcou assim minha infância. Esse carro, hoje eu sou dono dele mesmo, eu sou o segundo. O segundo dono. De documento, eu sou o terceiro. Esse carro ele era do meu tio, que trabalhou dentro da Orsa. Esse carro ele só carregava documento. Uhum. De um setor pro outro, pro escritório pro outro. Essa era a vida dele lá dentro. Certo. Meu tio saiu da Orsa, a Orsa deu o carro pra ele. Aham. Uhum. Mas meu tio tinha uma condição legal. Então sim. O carro ficou guardado na garagem por muitos anos. Ele usava os outros, né? Os outros, é. Meu tio andava tipo de Corolla pra cima. Uhum. E ele era o xodozinho, ficava na garagem guardado. Certo. E em 2020, ele ia se desfazer do carro. E ofereceu pro meu pai. Uhum. Meu pai falou, pô, eu quero. Meu pai também conhecia muito bem o carro, desde zero na família, pra cima e pra baixo. Meu pai ficou com o carro. Certo. Meu pai fez a transferência dele, não me recordo certinho o mês, vamos supor, setembro. E meu pai pegou e faleceu um mês depois. Então, esse carro ficou 3 anos guardado também numa garagem. Uhum. Até sair inventário, essas coisas. Sim. E eu decidi ficar com ele. Legal. Então assim, ele é um carro que não saiu da família. Não saiu da era família. Meu tio que usava, meu pai usou algumas semanas e agora eu tô com ele. Show de bola. E bora lá. Que Gol que é esse? Conta aí pra nós. Cara, ele é um CLI 1.8, 97. Uhum. 97. Ele assim, não tem muito o que falar porque ele é extremamente original. Nunca foi pintado? Nunca foi pintado, cara. Nem tanto que ele tem os selos de proteção ainda. Ah, polimento ele foi feito. Né? Olha o selinho aqui. Máquina, essas uhum. coisas. Ele não tem. Então ele tem beirada de porta, beirada de paralama, capu. Aí, rapaziada. Com os selos originais de fábrica ainda. Todos os vidros originais Volkswagen. Certo. Muito raro o para-brisa com degradê original Volkswagen. É mesmo, hein? Diferente mesmo aí, rapaziada. Tem manual, chave reserva. A chave reserva dentro tá lacrada. Não tem nem marca de uso. Nunca tiraram do manual. Do manual. Tá guardado dentro do porta-luva. Mostro pra vocês. Então, legal, hein? O carro é... Não tem palavras. Aí, rapaziada. Ele colocou as colotinhas original de época, né? É. Aí, ó. Show de bola. Olha o selinho aqui também, ó. É, em volta do carro inteiro tem. Olha aí, rapaziada. Mais um aqui, ó. Ó. Aqui no capô também tem, né? Capô, aqui, é. Aí, rapaziada, carro é novo, né não? Nossa, demais, cara. Pra andar, eu falo pra você, eu já tive carro novo e vou falar que ele é mais silencioso que muito carro novo por aí, cara. Show de bola, hein? Macio de tudo. E a pena é a pena 1.8, né, filho? 1.8, né? Você vai falar o quê? Bico, né, cara? Você vai falar o quê? Vamos olhar essa interna aqui do motor? Vamos olhar essa interna aqui do carro, depois a gente olha o motor lá. Aí, rapaziada, o carro bem originalzinho, ó. Então, você tá querendo fazer um projetinho no seu Gol Bolinha aí, ó? Ou tá procurando, ó? Pega esse aqui como referência. Ou tá faltando algum detalhezinho naquele carro que você comprou. Olha aí. Chama que a gente arruma. Chama o Gustavo aqui. Já tá fazendo propaganda dele aqui, ó. Chama o Gustavo, que ele desenrola nas peças. Ó, carrinho bem original. Não falta nada. Olha isso. A trava aqui, a trava de época. Deixa eu ir desse lado aqui. Aí, rapaziada. Travinha multibot de época. Liga a luz pra nós aí. Por favor. A luz lanterna do celular. Aí, rapaziada. Olha os banquinhos desse carro, ó. Bonito, hein? Aí, ó.
Essa aqui também é trava de época, né? Essa, é aquela, é. Essa aqui que é a carneiro? Não, essa é a multilock. Essa é a multilock? É aquela que você engata ré e ela entra um pino de aço no, no meio do câmbio. Ah, aqui. Você e... trava ele aqui, né? É, você engata a ré dele. Aham. E coloca a trava, aí ela fica travada. Ela não, show. Não... Show de bola aí, rapaziada. As iluminações todas funcionam. Top. E o manual? Bora ver o manual? Pode, pode abrir, tá aí dentro do porta-luva. Dá licença aí. Aí, rapaziada, ó. O carro é novinho, né, não? Esse é. A concessionária aí, Frama? Frama. Frama, de onde que é? Sabe? Ah, centro de São Paulo, cara. Centro de São Paulo? Centro de São Paulo. Aí, rapaziada, que legal, ó. Pra quem nunca teve a oportunidade de ver o um manual, ó. Aqui a chave reserva aqui, nunca, nunca foi tirada daqui, né? Não, você pode ver que ela não tem marca nenhuma, cara. Aí. Legal, hein, cara? Olha só. O golzinho, top, hein? Show de bola. As, as luzes amarelinhas. Top, legal, legal, legal. Tem um documento dele que marca até o dia que ele saiu da, da concessionária. Ah, é? É. Quer ver? Aqui, 14/5/97 e o número da nota. Show de bola, hein? Isso é procedência, hein, rapaziada? Isso é procedência, hein? Carro novo, né, não? Show de bola. Mais novo que o novo. Mais novo que o novo, é isso aí. Show de bola. Bora dar uma olhada nesse motor? Bora. Deixa eu abrir aqui. E hoje em dia tá difícil achar esses bolinhas inteirinhas, hein? Tá difícil achar esses golzinhos inteiros, né? Ah, não é. E AP, então? AP ainda? Originalzinho difícil. Aí, rapaziada, ó. Originalzinho, ó. 1.8 AP, 4 bico, ó. É só abastecer e ser feliz. Olha aí. Top, hein? Olha os selinhos aqui de época. De proteção original. Aí, top, hein? Carro bem, bem zeradinho, hein? É isso aí, Gô. Parabéns. Obrigado. Obrigado pela disponibilidade aí de estar gravando essa joia. Né? Essas joias, né? Gravamos alguns carros aí. Né? E falta o Gol. Ele tem mais falta um Gol, rapaziada. Falta um quadradinho. Que a gente vai gravar ainda, vocês vão ver. Aquele lá tá diferenciado. É um Gol que a Volkswagen não fez. Só vou adiantar o assunto aqui. Aquele é, um, é aquele exclusivo. É um Gol quadrado que a Volkswagen não fez. Eu já vou adiantar o assunto aqui. Beleza? Beleza. Gustavo, obrigado aí. E só lembrando, rapaziada, já segue a página do homem lá, Elite Peças, que quando você precisar de uma peça, já tá lá. Então já segue ele lá, beleza? Valeu. Valeu, Gustavo. Tamo junto. E é isso aí, rapaziada. Se você não é inscrito, já se inscreva, deixa aquele like, porque conteúdo aqui tá tendo direto, beleza? Ótimo dia pra vocês, ótima noite e aquele abraço, tamo junto e é nóis, valeu!